está junto e por trás desse homem realmente não tem piedade de nada nem de ninguém. E os setores mais pobres da população são os setores mais sensíveis, né? Os setores que mais vêm sofrendo com essa parceria do seu Ike com o governo do estado e com as prefeituras. É comum, quem quiser ver, não é novidade para ninguém, é só entrar na internet, ver como é que está sendo o processo lá no Açu. É uma coisa criminosa, são famílias centenárias, né, daquela região que foram arrastadas pelo cabelo, né, crianças, idosos, mulheres, todos arrastados impiedosamente para fora das suas casas, para fora das suas propriedades, né. E todas as prefeituras, todas as câmaras, né, todos os parlamentares estaduais daquela região, né, todos comprados, né, para esse projeto e para a construção, enfim, de uma política que vai beneficiar cada vez mais o bolso dele, dos seus sócios, e que não está nem um pouco interessada, né, com o que acontece com a população. E não é diferente aqui. Aqui no Aterro do Flamengo, eu moro no Flamengo, aqui no Aterro do Flamengo, ali naquela região da Glória, né, eles já estão ali naquela região, é só olhar o que eles fizeram com o Hotel Glória, o crime que eles cometeram ali contra o Hotel Glória, que está já há anos ali quebrado, eles chegaram, quebraram o hotel, enfim, está tudo, não tem problema de patrimônio histórico, para eles não tem problema de nada disso, o problema é o lucro, né, o problema é que eles consigam ganhar mais. E eles têm projetos faraônicos ali, no início da Rui Barbosa, na antiga sede do Flamengo, enfim, tem várias propostas que eles estão querendo tomar aquela região para isso. E, infelizmente, também vão, né, não é só lá no Açu sobre os setores mais pobres, mas também estão indo, né, para cima das associações, do conselho ali comunitário da região, que já está se reunindo. Eles chegam muito bonzinhos, chamando o pessoal para se reunir, para discutir, nós estamos aqui para ouvir a população, mas na verdade utilizam essa presença da comunidade, da população e das entidades, das associações, do conselho, para legitimar juridicamente os crimes que querem cometer, né, contra o aterro e contra o patrimônio público, cultural, histórico ali da região. Então, esse pessoal não entende outra linguagem. A linguagem única para se tratar com esse tipo de gente é a linguagem da mobilização, é a linguagem da organização, né, é a linguagem de buscar em todos os flancos, construir, né, uma reação a eles. Então tem que ser uma reação institucional, jurídica, política, buscando ampliar para a população do entorno ali, que não está nem um pouco satisfeito, né, de estar fora, digamos assim, desses planos. Então acho que essa iniciativa do PSOL, essa iniciativa dos mandatos, é uma iniciativa necessária para que nós possamos estar juntos com aqueles que realmente não aceitam, né, ser marionetes desses projetos do grande capital, né, aqui no nosso estado e aqui no nosso país. Então estamos juntos aí nessa luta, o mandato, junto com os companheiros dos outros mandatos, e com certeza, né, vamos saber construir as alianças e a unidade necessária com a população aqui, com a sociedade civil organizada, para colocar uma pedra bem grande no caminho desse senhor. Então é isso que eu tinha para dizer, muito obrigado. O próximo orador, eu quero dizer o seguinte: não saia daqui sem assinar esse abaixo-assinado contra o crime que o Ike Batista, junto com o prefeito e o governador, querem fazer ali no Aterro do Flamengo. Dá uma olhada ali e não deixe de levar para casa os materiais que estão sendo distribuídos aqui. Vejo que tem um panfleto aqui, um informativo do gabinete do vereador Renato Cinco, e uma separata, um livro com um artigo do Chico Alencar. Por falar em Chico Alencar, é com grande alegria que ele retorna hoje aqui. Chico Alencar é um dos titulares absolutos dessa banquinha, gosta de vir aqui toda sexta-feira prestar contas e, com seu coração valente e renovado, está aqui entre nós, para a alegria de todos nós. Ele foi, nesse intervalo aí, candidato a presidente do Congresso Nacional contra aquele esquemão do PMDB da moral homogênea, Renan Calheiros e Riquinho. Foi lá anticandidato, fez um belíssimo discurso, cumprindo o papel que o partido desempenha nas ruas e no interior do parlamento, e nos movimentos, exatamente sintonizado com a consciência digna da cidadania brasileira. Vou chamar para falar agora e peço uma salva de palmas de todos, nosso companheiro Chico Alencar. Valeu, Leonice. Bom, gente, boa tarde. É uma alegria muito grande estar aqui nesse 1º de março de 2013, desde setembro, do final de setembro, no auge da maravilhosa campanha do PSOL, liderada pelo Marcelo Freixo, a Prefeitura Carioca, a Câmara,
que nos deu 4 vereadores, um dos quais já se bandiou, lamentavelmente. A vida é assim, né? Tem gente que muda de camisa com muita rapidez, mas a campanha está na nossa memória, na nossa alma, e no Paulo Pinheiro, no Eliomar Coelho, no Renato Cinco, como vereadores, e até o Globo insuspeito reconhece, de ideias e causas, de ideologia, não de centro social, de favor, de toma lá da cá, de falta de posição. E o pessoal tem esse compromisso de rua, de praça. Eu fiquei fora de combate no final de setembro, porque, para minha surpresa, inclusive, tive que abrir o peito, e não no sentido poético da palavra, que a gente deve fazer sempre, e mexer lá no coração. E não foi nenhuma grande paixão, que é sempre fundamental. Foi uma grande obstrução. Mas, felizmente, graças à medicina pública do Instituto Nacional de Cardiologia, eu estou aqui. De lá para cá, não apenas cumprindo uma missão partidária, fui derrotado na presidência da Câmara dos Deputados. E um amigo meu falou: olha, perdeu um baita elogio. Já pensou se você ganha a maioria dos deputados? Tem mais de 300 picaretas, né? O Luiz Inácio falou e depois esqueceu, se compôs com ele. Votando em você, alguma coisa estava errada. Mas é claro, a gente foi lá para defender uma proposta de aproximação do parlamento com a sociedade. Coisa que dificilmente acontece. Defender uma reforma política que acabe com os financiamentos milionários de campanha que acabam gerando essa representação degenerada aí. E valeu a pena, né? O que conta não é necessariamente a vitória na vida, mas derrota com luta, que pode ser vitória amanhã. De lá pra cá também eu virei avô do Tom, que já está tendo que começar brigando pela vida. Ele faz 17 dias hoje, mas ainda precisa de cuidados. É uma dureza. A vida leva e traz, desfaz e refaz, e a gente tem que prosseguir. O fundamental é a gente não desanimar, porque é isso que os outros querem. E o fundamental é a gente não só sonhar alto, pensar numa sociedade socialista, democrática, justa, fraterna, igualitária, como está, inclusive tem um outro livretinho aí que é um balanço da nossa atividade lá em Brasília, tem alguns exemplares ali para os interessados, mas ver o cotidiano. E hoje estamos aqui lançando um manifesto que é sim uma forma de comemorar o aniversário do Rio de Janeiro. Não sei se vocês lembram, há 448 anos atrás, foi montado ali na Urca, perto do Morro Cara de Cão, um acampamento militar português. Por quê? Porque aqui estava cheio de francês, não é esses que fazem boa cozinha, não. Eram os que queriam fazer daqui do pedaço uma colônia francesa. E Portugal, que era poderoso na época, acreditem, embora hoje com território 90 vezes menor que o do Brasil, a época estava consolidando o seu domínio aqui. O Brasil ainda não tinha a formação territorial de hoje, mas era um processo de conquista. E vejam a nossa cidade. Nesses 448 anos, nós tivemos avanços, recuos, coisas boas, coisas ruins, inferno, caos, céu, alegria, tristeza. E, desde o início, tinha gente perdendo aqui nessa cidade. Os nativos aqui, tinha gente aqui, quando os portugueses chegaram, quando os franceses ocuparam. E os nativos aqui da Guanabara eram bucha de canhão para os interesses de uns e de outros. O rio começou em guerra. Só resolveu essa primeira parada 2 anos depois da sua fundação. Por isso que, e dizem que São Sebastião ajudou os portugueses. Não sei porque ele preferiu os portugueses aos franceses. Mas milagre você não explica, né? De qualquer maneira, a gente quer comemorar o aniversário do Rio de Janeiro hoje, com luta também em defesa do Rio de Janeiro. Eu estava vindo a pé ali, tinha a turma em frente ao teatro Glauci Rocha,
a nossa turma da arte, que está com 48 salas fechadas. Depois do episódio lá de Santa Maria, baixou um surto de preocupação com a segurança das plateias nas autoridades do Brasil inteiro. Então, sem mais nem menos, eles fecharam 48 salas de teatro aqui, que já não dão conta da nossa produção teatral tão rica, tão diversificada. E pronto, dane-se, quem tinha espetáculo, curso e tal, agora pare. E não reabre, vai tudo em passo de tartaruga. Eles estão indo lá para cortar o bolo junto com o prefeito ali na Rua da Carioca e vão fazer um protesto. E nós estamos aqui hoje lançando um abaixo-assinado em relação ao crime anunciado, que aliás eu não sei porque o Globo parou de publicar. Estou meio cabreiro com isso, vamos tentar saber lá com os nossos amigos que lá trabalham, que é o projeto que já existe há 2 anos para, na área pública do Parque do Flamengo, se construir um empreendimento privado, um centro de convenções e outras coisas mais ainda muito obscuras, da EBX, a empresa do Eik Batista. O Instituto do Patrimônio Histórico Artístico Nacional autorizou. Há 2 anos atrás, a gente tem essas publicações, o Eik mesmo desistiu, falou, não há possibilidade de se fazer nada que agrida esse espaço público, eu amo muito o Rio de Janeiro, então desistiu. E agora voltou. Parece que o nosso questionamento está já fazendo algum efeito, hein? Nós aqui, pequenininhos, né? O Marcelo acabou de me falar que estão distribuindo um folheto, ainda não li, explicando o que é o projeto. Ué, tá bom, hein? A gente não sabia. Aliás, quem tem que saber não é só aqui a gente. Tem que fazer audiência pública, discutir com os usuários do aterro, que é toda a população carioca, especialmente com os moradores do Flamengo, de Botafogo, da Glória, que são mais próximos. Ver por que o Instituto Patrimônio Histórico aprovou liminarmente, antes do projeto executivo, uma autorização para isso. E por aí vai. Porque há, no fundo, atrás disso, uma concepção de cidade. Os espaços públicos têm que ser garantidos para a população. A cidade pertence a todos, e não privatizar tudo. Agora, por exemplo, 1 bilhão para a reforma do Maracanã. Aquele mesmo que foi reformado para os Jogos Pan-Americanos. E ficou bom a beça. Eu vi até o Flamengo ser campeão brasileiro lá. Não faz tanto tempo não é no tempo do Zico não, da sexagenário. É agora, foi há 3 anos atrás, quando o Adriano jogava bola, não bebia tanto, quem sabe. Tava bacana o Maracanã, né? Mas resolveram reformar de novo, quer dizer, e com que dinheiro? Público do BNDES, mas há um projeto para privatizar tudo aquilo. Então tem esses mecanismos que dizem que é da lógica do mercado, que é natural, e vai prosperar nesse sentido. Nós vamos dizer não. Estamos pedindo a todo mundo que defenda o Parque do Flamengo aqui. Depois eu vou ler o folhetinho para ver o que que dizem. Quem que assina, Marcelo? Esse folheto explicativo do projeto Eik Batista lá na... Pois é, mas é bom assinar. A gente quer que cada um aqui assine o nosso manifesto, o nosso abaixo-assinado. Esse folheto está bonito, em papel bom, de qualidade. A gente quer a democracia participativa, nada demais, tá na Constituição. Audiência pública, respeito aos parâmetros legais, respeito às definições urbanísticas, respeito ao Parque Público do Flamengo. Com muita batalha nossa, que já acabou na Câmara Municipal, de pagar 15 salários para os parlamentares. Isso aí no tempo antigo do Banco do Brasil que tinha, eu lembro. Até meus pais falaram, poxa, faz concurso para o Banco do Brasil. Eu não tenho vocação para ser bancário. Pagam 15 salários por ano. Deve ter acabado já há bom tempo. Mas na Câmara foi continuando e tal, e tem projeto lá para isso, e não queriam votar nunca. Inclusive na campanha agora para presidente da Câmara,
Eu fui o único que falei disso. E os outros disseram, rapaz, você é maluco? Você não vai ganhar a eleição. Eu falei, não é só porque não ia ganhar de qualquer jeito. Eu acho que a gente tem que falar o que a gente pensa aqui. Mas olha, a praça influencia o palácio. Em geral, o poder institucional burguês no Brasil, ele só funciona quando tem um clamor forte, de fora para dentro. Deu certo. Mesmo os deputados contra a vontade votaram. Nilton Cardoso, você conhece, Cinco? Nilton Cardoso, deputado federal pelo PMDB de Minas, já foi governador de lá. Não tem grande fama de homem ético, não. Ficou riquíssimo e ele foi o único que teve coragem. Falou, gente, isso é um absurdo. Eu pago para ser deputado, tem que gastar meu jatinho a beça. Tem jatinho, ele é riquíssimo, né? Ficou rico ao longo da vida, sem ganhar na loteria. E não dá, tem deputado pé rapado aqui, é preciso manter esse benefício. Aí um do PT falou, isso não é 14º, 15º salário, é ajuda de custo, que é fundamental. E um do Maranhão, meu xará, até o Chiquinho Escórcia, ele chegou a dizer o seguinte, ó, vai lá no meu gabinete agora, tem gente pedindo passagem, tem gente pedindo para eu comprar remédio, e como é que eu vou fazer agora sem esse 14º, 15º? Vou tirar do meu bolso? Que absurdo e tal, vocês estão cedendo a pressão, não pode. Bom, unanimemente acabou isso. Alegria dura pouco. Sabe o que estão fazendo lá na Câmara agora? No Senado também. Botando o maior motosserrista produtor de soja como presidente da Comissão de Meio Ambiente, o Bairro Maggi, dono do Mato Grosso. E, acreditem, para a Comissão de Direitos Humanos da Câmara, o Marcelo foi confirmado aqui? Segunda-feira, conquista nossa, da praça para o palácio, pressão de fora para dentro. Marcelo será mantido na Comissão de Direitos Humanos da Assembleia Legislativa. E, enquanto isso, lá em Brasília, onde o clamor da rua chega menos, é muito distante, para ir lá fazer manifestação é trabalhão, eles estão definiram que vão entregar a presidência da Comissão de Direitos Humanos para o PSC, Partido Social Cristão, e para o PP, Partido Progressista, esse do Maluf, do Dornelles. Possíveis presidentes da Comissão de Direitos Humanos, deputado Marcos Feliciano, que é um pastor com grande conhecimento bíblico, e diz que na Bíblia os descendentes de Cã e Sé foram como raça decaída para a África. Isso explica a pobreza do continente africano. Quer dizer, racismo com fundamento, entre aspas, bíblico. Vice-presidente da Comissão de Direitos Humanos da Câmara dos Deputados. Nome mais cotado pelo PP, Jair Bolsonaro. Ou seja, a Câmara dos Deputados extinguiu o 14º e o 15º salário. Muito bem, já demorou, mas saiu. Agora, está extinguindo a Comissão de Direitos Humanos. Isso é vergonhoso. Agora, o Léo lembra, deve ser Paulo Maluf para o Conselho de Ética, né, e um patrãozão lá para o Conselho, Comissão do Trabalho, e assim vai. Ou seja, é gente estúpida, gente hipócrita. Mas enquanto eles existirem, nós resistiremos. Vamos nessa. O mais jovem vereador do Partido Socialista de Liberdade, Renato Silva. Obrigado, Léo. Essa é a primeira vez que eu subo nesse banquinho aqui para prestar contas do nosso mandato na Câmara Municipal. Eu já tinha falado outras vezes como militante, como vereador eleito, agora efetivamente no exercício do mandato. É a primeira vez, aí eu vou contar algumas coisas que aconteceram na Câmara essa semana. Mas, antes eu queria aqui marcar, né, o meu repúdio também ao projeto de privatização da Marina da Glória, de privatização do Aterro do Flamengo. A gente precisa resistir, porque senão daqui a pouco não tem mais espaço público no Rio de Janeiro. E tem vários projetos. A Associação Comercial, alguns anos atrás, chegou a apresentar um projeto de lei do Congresso Nacional para criar
os distritos privados dentro da cidade, as áreas de reestruturação econômica, né? Querem transformar a Avenida Chile num distrito privado, querem transformar a Praça Seis Pena numa área privada. Esse projeto não foi muito para frente, mas esse tipo de iniciativa da Marina da Glória se soma com várias outras, né? Como a privatização da zona portuária. Nesse sentido, a gente está perdendo o espaço público da nossa cidade. Então, o nosso mandato também está nessa campanha, coletando assinatura e lutando pela preservação do Parque do Flamengo. Né? Eu fui eleito essa semana para a Comissão de Direitos Humanos da Câmara Municipal. Né? E é interessante, que parece que a família Bolsonaro, né, que tem grande tradição, né, na defesa dos direitos humanos, ela está presente nas comissões de direitos humanos das três esferas, né? Então é o Carlos Bolsonaro, vai ser meu colega na Câmara Municipal, Flávio Bolsonaro, colega do Marcelo Freixo na LERJ, na Comissão de Direitos Humanos, e o Jair Bolsonaro na comissão do Congresso Nacional, da Câmara dos Deputados, né? Então vai ser realmente um trabalho que, aliás, a notícia, né, de que eu e ele estaríamos na Câmara chegou a repercutir na imprensa, os jornalistas perguntando o que você espera da sua relação com o Carlos Bolsonaro. Eu espero que ela seja respeitosa, né? Que o Carlos Bolsonaro tenha espírito democrático e saiba respeitar as opiniões contrárias a dele. Né? Mas certamente serão 4 anos de bastante conflito, né? Porque a gente conhece, né, a verdadeira tradição, claro que eu estava sendo irônico antes, né, da família Bolsonaro, de dizer coisas como, né, direitos humanos, defender os direitos humanos é defender bandido, direitos humanos só devem existir para os humanos decentes. Né? Ele tem um projeto de lei na Câmara Municipal que já anunciou, que vai retomar nessa legislatura, que é para proibir o município de divulgar qualquer tipo de cartilha que defenda a diversidade sexual nas escolas municipais. Eles não querem, né, querem impedir por lei que a prefeitura tenha qualquer tipo de iniciativa no sentido de estimular o respeito à diversidade sexual nas nossas escolas. Então, esse embate já está anunciado, né? Porque a violência homofóbica é um dos grandes problemas, né, da nossa sociedade. O Brasil aí tem muita violência homofóbica, são pelo menos um assassinato homofóbico a cada 2 dias no nosso país. Então a gente precisa sim de muita educação sexual nas escolas, precisa sim de uma educação sexual que seja libertadora, que ensine as pessoas a respeitar a diversidade sexual. A diversidade sexual faz parte da natureza humana, na verdade a diversidade sexual faz parte da natureza de todas as espécies de mamíferos. Hoje, ao contrário do que alguns fundamentalistas dizem, né, que a diversidade sexual é uma deturpação da natureza humana, ao contrário, né? A diversidade sexual está na natureza dos mamíferos, né? Nós temos que aprender a respeitar o direito das pessoas de exercerem, de viverem a sua sexualidade da maneira, né, que elas quiserem, que elas desejarem, que seja a sua plena realização. Então, certamente isso será motivo de um embate com o vereador Carlos Bolsonaro. Além disso, eu queria dizer que nós cumprimos um compromisso de campanha e no primeiro dia do nosso mandato nós entramos na Câmara Municipal com um pedido de CPI das internações compulsórias. A gente sabe que desde maio de 2011 a Prefeitura do Rio de Janeiro vem fazendo uma política de recolhimento compulsório de crianças e adolescentes, né, supostamente dependente de crack das ruas da nossa cidade. Agora, esse ano, a prefeitura começou a fazer o recolhimento de adultos, né, a internação involuntária de adultos com o mesmo pretexto, né? Agora, existe uma série de denúncias, inclusive um relatório, né, feito pela Comissão de Direitos Humanos da LERJ, pelo Mecanismo Estadual de Combate à Tortura, pelos conselhos regionais de psicologia, de assistência social e outros, né, denunciando, em primeiro lugar, que não existe nenhum tipo de avaliação quando essas crianças eram recolhidas.
as crianças e adolescentes. A lei estabelece que a internação, ela necessita de um laudo médico determinando a internação. E esses laudos não existiam. Agora, na internação de adultos, a prefeitura, já ouvindo as nossas críticas, está levando uma equipe médica para acompanhar o processo. Mas a prefeitura também não informa quem são os médicos, não mostra os laudos. Mas a gente já sabe que não são quadros da Secretaria de Saúde que estão participando dessa equipe médica. Existem denúncias de que não há tratamento para essas crianças e adolescentes. Não existe um plano de tratamento. Nas visitas aos abrigos, não se identificou. O que se identificou, ao contrário, foi a utilização de medicamentos para fazer contenção química das crianças e adolescentes quando elas se revoltam, quando elas ficam alteradas. Aí taca o Fernergan e Aldol nas crianças, né, para elas ficarem o quê? Chapadas, né? O que a prefeitura diz que está recolhendo as crianças e adolescentes justamente para elas não usarem drogas, a prefeitura vai e joga, injeta drogas pesadas nas crianças e adolescentes para fazer contenção química. Então isso precisa ser investigado. A gente não pode admitir que a prefeitura do Rio de Janeiro use o pretexto do combate, né, a um problema grave na nossa sociedade para ficar fazendo uma política que, por um lado, é uma política de espetáculo, né, porque ela vai, chega em Manguinhos, recolhe 30 adultos e tenta passar para a sociedade a impressão de que ela está cumprindo o seu dever de combater o problema do abuso de drogas na nossa cidade. Mas o que, que são 30 internações, gente? Perto do problema de abuso de drogas? Isso não é nada. Isso é apenas um espetáculo que ainda serve de pretexto fazer higiene social, para recolher morador de rua, para burlar as leis que dizem que os moradores de rua não podem ser detidos, não podem ser confinados em função da sua situação de morador de rua. Então nós pedimos, né, fizemos o pedido da CPI, estamos com muita dificuldade de conseguir apoio dos vereadores, temos 7 assinaturas até agora, né, claro, né, que os nossos vereadores do PSOL todos assinaram o nosso pedido de CPI, além deles assinaram o vereador César Maia, a vereadora Tereza Berger e o vereador Leonardo Brizola. Nós temos com 7 assinaturas, existe aqui no Rio de Janeiro organizada a Frente Estadual Drogas e Direitos Humanos, que reúne profissionais da saúde mental, da assistência social, da segurança pública, pesquisadores e uma série de atores, os mais diversos possíveis, que desde o ano passado se organizaram nessa frente para defender uma política de drogas que seja respeitosa aos direitos humanos de toda a população da nossa cidade. E essa frente vai lançar um manifesto e vai lançar uma campanha para pressionar os vereadores para que assinem o nosso pedido de CPI, para que a gente possa investigar, né, não só o que eu já disse até agora, mas que a gente possa investigar também o seguinte: por que que a Prefeitura do Rio de Janeiro não cumpre a sua obrigação de garantir a existência de uma rede de saúde mental para atender não só as pessoas que têm problemas com drogas, mas as pessoas que têm problemas mentais na nossa cidade? Deveria existir no Rio de Janeiro, segundo as normas do Ministério da Saúde, do Sistema Único de Saúde, pelo menos 30 centros de atenção psicossocial em álcool e outras drogas. Uma unidade de saúde preparada para enfrentar o problema do abuso de drogas. No SAPS-AD, que é a sigla dessa unidade de saúde, deveria existir consultórios de rua com a tarefa de ir trabalhar junto à população de rua para conquistar a população de rua para o tratamento. Porque, além de tudo que eu já disse, o tratamento obrigatório, ele é ineficaz. Existem pesquisas publicadas pela Universidade Federal de São Paulo que indicam que apenas 2% dos dependentes químicos internados contra a vontade conseguem realmente se recuperar. Apenas 2% para o paciente da saúde mental, para o paciente com problema de uso de drogas. Marcelo Freixo. Obrigado, Léo, Leomar, Paulo, Chico, Cinco, todos os parlamentares Janira. Primeiro, esclarecer quem está aqui passando, quero esclarecer, inclusive, o pessoal do Ike Batista que está aqui panfletando, que essa aqui é uma prestação de contas semanal. Toda sexta-feira a gente faz isso aqui, né? Parlamentares, que na sexta a gente não está obrigado a usar terno e gravata, ainda bem, né?
A gente sobe nesse caixotinho toda sexta-feira para prestar conta dos mandatos, o que é fundamental. Praça pública, mandatos públicos. Subimos aqui, cada um na sua esfera municipal, estadual, federal, e a gente fala abertamente. Quando sai, a gente é resgatado aqui pelos cantos, cada um pergunta o que quer perguntar, fala do partido, sugere projeto de lei. E essa é uma expressão muito forte do processo democrático que a gente acredita. A gente está aqui na rua, exposto, como deve ser, conversando sobre cada situação aqui do Rio de Janeiro. E hoje é uma data muito simbólica. Hoje é aniversário do Rio de Janeiro, o Chico já falou aqui, aniversário da guerra militar pelo Rio de Janeiro, né, Chico? Da ocupação militar aqui no Rio de Janeiro. Mas, enfim, é um aniversário da cidade que precisa nos trazer reflexão. O Rio passa por um momento de grande disputa de concepção de cidade. O Rio talvez seja uma das cidades mais disputadas enquanto projeto de cidade. A Leomar, que sempre trabalhou com o tema urbano, né, e com grande qualidade, sabe disso melhor do que todos nós juntos. O Rio ganhou ano passado, Leomar, o prêmio de patrimônio cultural urbano, de paisagem cultural urbana, prêmio dado pela Unesco, se não me engano, ano passado. Um dos pontos que levou o Rio de Janeiro a esse título importante é o Aterro do Flamengo. Foi um dos pontos citados. O Aterro do Flamengo, e eu sempre digo isso, aliás, na época da campanha, chegou ano passado, me perguntaram assim: desses pontos todos que formam essa paisagem cultural urbana do Rio, qual que te agrada mais? Ano passado, isso está registrado. Eu falei o Aterro. Por quê? Porque o Aterro é absolutamente democrático. O Aterro é um espaço do que o Rio de Janeiro tem de melhor, que é a sua mistura. Além do Aterro, tem um outro lugar que também caracterizava isso, que era o Maracanã. O Maracanã, com a sua geral, principalmente, com a festa de todos os povos, de todos os cantos, de todas as favelas, de todas as ruas, de todos os asfaltos, também representava isso que o Rio tem de mais rico culturalmente. Mas o Maracanã passa por esse brutal processo de privatização. No seu edital já diz que o número de jogos vai reduzir em torno de 45%. O projeto é de um grande estacionamento, acabando com o Célio de Barros e com o parque aquático, ameaçando o Júlio Delamare, ameaçando o Museu do Índio, que agora não vai mais ser demolido, mas não quero que seja do Índio, ameaçando a Escola Friedenreich, que, diga-se passagem, eu tive acesso ontem a uma informação importante para a gente, que defendeu a Friedenreich o tempo inteiro, aquela escola do lado do Maracanãzinho ali, para quem não sabe onde é. Dos 18 alunos da escola pública Friedenreich que fizeram prova para o Pedro II, 14 passaram. 14 de 18. Eu não sei se tem alguma outra escola com esse resultado por aí. É bom, a prova Pedro II, a gente sabe que é difícil. Então, é essa escola que querem remover, é essa escola que querem tirar para fazer estacionamento por conta do interesse privado. Então, o Rio vive uma grande crise, que é crise de valores. Não valores do banco imobiliário, né? Mas valores morais, valores do interesse público, que estão absolutamente submetidos ao interesse privado. É esse debate que a gente quer fazer. Não houve audiência pública sobre o Maracanã. A que houve foi interrompida, né, por uma chuva de vários objetos, né? Mas essa audiência pública, a justiça está entendendo que valeu. E isso é sistemático. Nós tivemos no metrô, e nós estávamos juntos lá, Paulo e Leomar, o mesmo episódio. Nós temos o metrô mais caro do Brasil e um dos piores do Brasil. O metrô do Rio de Janeiro é o único que vai fechar, fechou duas estações e aumenta o preço. É sensacional. Piora o serviço e aumenta o preço para o consumidor. Esse metrô do Rio de Janeiro, essa linha 4, é o pior traçado que eles poderiam fazer. Fizeram uma audiência pública onde a população não pôde falar. E mais do que isso, quem falou naquela audiência pública daquela escola na Gávea, Paulo, você estava lá também, todas as associações foram contrárias ao traçado da linha 4 do metrô. O Ministério Público contrário, todas as entidades contrárias ao projeto. A audiência pública aconteceu, o secretário pegou o microfone e falou: olha, a democracia é muito importante, nós ouvimos, mas o projeto é o mesmo. Olha, a audiência pública tem que ser para o interesse público prevalecer, Chico, não pode ser o contrário. E aí, como eles viram que a audiência pública não é um bom negócio para um projeto de cidade autoritário, o que eles fizeram no Maracanã? Nem a audiência pública teve. E agora, no que diz respeito ao Aterro do Flamengo, esse importante, simbólico espaço democrático do Rio de Janeiro, não houve audiência pública até agora. Mas eu quero dizer, tem funcionários aqui da EBX e que estão sendo tratados com respeito como deve ser, é importante dizer o seguinte: que
bom que vocês vieram para a praça pública hoje. Que bom que vocês fizeram um panfleto. Que bom que vocês ontem ligaram para os parlamentares do PSOL oferecendo mostrar o projeto. Eu recebi um telefonema ontem da EBX e aceitei o convite, Eleomar e Paulo também, de ver o projeto. E eu acho ótimo. Sinal que o nosso movimento do PSOL, exigindo interesse público sobre aterro, funciona. Já deu certo. Por que não fizeram antes? Por que não fizeram antes? Por que não estavam... Por que na semana passada não estavam aqui entregando esse panfleto? Por que marcaram para hoje? Por que na semana passada não ligaram para o parlamento e não marcaram de apresentar o projeto do aterro do Flamengo no parlamento municipal nem no parlamento estadual? Por que estavam em silêncio? Porque quanto menos debate, quanto menos participação, melhor. Sinal que cumprimos o nosso papel. Aqui o dia inteiro, colhendo assinatura para desespero da rapaziada. Não vai terminar agora. Nós vamos ficar aqui a tarde inteira. Já fizemos um acordo lá com a Compra Coral, sem dinheiro público, né? Em frente ao Castelinho, domingo, 10 da manhã. Estaremos lá colhendo assinatura por todo o aterro do Flamengo, conversando com a população, opinar sobre o que vai acontecer no aterro do Flamengo. Aquilo não pertence a um ou outro empresário e não pertence sequer ao prefeito e ao governador. Pertence à população do Rio de Janeiro. Então, se vão fazer alguma coisa, tem que consultar, tem que ter um processo democrático. A democracia só assusta. A democracia só assusta e só faz tremer os totalitários, que acham que com dinheiro podem comprar tudo e todos. Não podem. Nós não estamos à venda. O Rio de Janeiro não é um banco imobiliário. O Rio de Janeiro é mais do que isso. O Rio de Janeiro tem uma história. O seu patrimônio tem uma história simbólica daqui. Não pode ser vendido dessa maneira. Queremos um processo de participação efetiva das pessoas. E aí eu quero dizer aos funcionários aqui da EBX ou do AIC, que eu li o material de vocês, li rapidamente. Pena que vocês não assinaram, devia assinar. Mas eu li o material. Então, por exemplo, em um dos pontos, vocês dizem assim: o projeto será discutido com a comunidade em audiências públicas. Eu lamento informar que já deveria ter sido. O IFAM, a Secretaria do Meio Ambiente, do ex-ambientalista Carlos Mink, deveria fazer audiência pública antes das licenças, como determina a lei. As audiências públicas devem ser anteriores à liberação, não posteriores, porque não pode afetar mais nada. A audiência pública, ela é prévia, porque ela é determinante para a liberação daquela obra. A audiência pública não é uma prestação de contas do que já foi feito e acertado. Há um equívoco na leitura do papel da audiência pública, Paulo. Por que não fizeram antes? Por que estão vindo à rua agora dizer que vão fazer audiência pública? Porque nós nos mexemos, porque nós falamos que a população será consultada, porque vamos fazer o abaixo-assinado, porque essa é uma luta pedagógica no Rio de Janeiro que queremos. É isso que está em jogo, é isso que nós vamos provocar, esse é o nosso dever no Rio de Janeiro. Agora, mais do que isso, vocês dizem também, nesse panfleto de vocês, que eu li atentamente, uma inverdade, lamento dizer. Vocês dizem assim: o novo projeto resgata elementos do projeto original do Parque do Flamengo de 1965, que nunca foram executados. Lamento dizer que não é verdade. O projeto de vocês altera o programa original em 5 vezes, porque vocês estão programando fazer uma construção de um prédio de 15 andares, o que é uma agressão ao patrimônio visual, cultural, urbano do Rio de Janeiro. Vocês alteram o projeto original. Vocês não estão resgatando o projeto original. Não é verdade. Não é verdade. Mas que bom, a praça pública já está cheia. E é isso que a gente quer. Quem está chegando agora, já tem bastante gente, tem um abaixo-assinado aqui na defesa do aterro do Flamengo. Quem está aí atrás pode chegar e assinar. Porque não concordamos com a construção de um centro de convenções no aterro do Flamengo. Queremos fazer esse debate, queremos que o aterro do Flamengo seja um espaço público, democrático, de participação efetiva das pessoas. Isso, é bom ver essa mesa cheia. Fotografem aí vocês da EBX, porque eu quero vocês bastante preocupados com isso. E essa campanha vai crescer. E essa campanha, nós vamos para o aterro do Flamengo domingo, nós vamos estar no Largo do Machado durante a semana. Tem representantes aqui das associações de moradores da Glória e do Flamengo que já falaram com a gente que vão entrar nessa campanha. E eu estou dizendo o seguinte: é o PSOL, sim, os seus parlamentares em praça pública, que tomou a iniciativa. Mas nós queremos que a sociedade civil tome conta dessa campanha.
Não é problema algum. Não queremos nós conduzindo essa campanha até o final, não, Léo. Se as associações de moradores quiserem controlar, coordenar essa campanha daqui para frente, ótimo. É papel da sociedade civil organizada. O nosso papel é estarmos juntos e do lado certo da luta. E é isso que a gente está fazendo aqui. Enfim, muito obrigado pela presença de todos. A gente está de volta à praça pública. O Aterro e o Maraca, eles são nossos. Obrigado. Quero dizer para vocês que o que está acontecendo em relação à cidade do Rio de Janeiro só acontece porque tem uma administração que não tem nenhum compromisso com o público, interesse público, e sim o interesse todo privado é o que mexe com a cabeça o tempo todo e vai movimentar a cabeça do alcaide Eduardo Paes. A questão do aterro, quer dizer, os meus companheiros aqui, Marcelo, Zico, Chico, já falaram, mas aquilo dali primeiro é um espaço público. Agora, se é um espaço público, qual é o direito que tem o senhor Eito Batista de querer se apropriar para fazer exploração puramente comercial? Ou seja, a lógica do mercado predominante. E isto daí nós não podemos de forma alguma admitir, porque é uma lógica de mercado que fere os nossos interesses como cidadão e cidadã. Então isso daí é o que está em jogo na cidade do Rio de Janeiro. Eu sempre falo, sempre falei aqui, quer dizer, é inadmissível, quer dizer, a população do Rio de Janeiro não está sabendo o que está aí para acontecer. Atualmente, hoje e ontem, o Instituto de Arquitetos do Brasil está fazendo um seminário para discutir exatamente problemas das metrópoles, trazendo gente de fora. Trouxe um italiano, um urbanista, está trazendo gente fora para falar. Interessante que eu tenho acompanhado aquilo que está dito pelos expositores que têm vindo de fora para cá. Então eu tenho exatamente lido o que eles estão falando através da mídia. Eles estão falando exatamente aquilo que a gente sempre falou. Quer dizer, a lógica de mercado que está predominando na administração da cidade do Rio de Janeiro, ela não só fragmenta a cidade como resultado, como também exclui. É fragmentação e exclusão. Então isso daí nós não podemos admitir de forma alguma, quando outras cidades do mundo estão começando a reverter essa tendência perversa de se produzir a cidade no dia a dia. Então é isso daí. Então, o que nós não podemos aceitar é isso. Aquilo dali é um bem público, aquilo dali é um bem tombado, patrimônio histórico, entendeu? E o que acontece é o seguinte, eu participei exatamente numa audiência pública no Ministério Público Federal com o pessoal da EPX e o pessoal do IFAM, do Instituto de Patrimônio Artístico e Histórico, entendeu? E ficou patente que o IFAM pisou na bola. Fez o que não devia ter feito. Isto o Ministério Público Federal. Então esse negócio tem que ser minimamente respeitado. Aquilo que está na lei, minimamente respeitado aquilo que é público, que não pode ser apropriado de forma indevida por qualquer que seja. Tem que ser respeitado exatamente aquilo que é o desejo do morador, do cidadão, cidadã da cidade do Rio de Janeiro. Nós não podemos, de forma alguma, deixar que isso fique. E com o Maracanã, a mesma coisa. Além do que, quer dizer, é um dinheiro, uma coisa que se faz e se desfaz na cidade do Rio de Janeiro, não é só o Maracanã. O Maracanã é o que talvez esteja apresentando maior visibilidade. Mas não é só o Maracanã. Há uma quantidade de intervenções urbanas na cidade do Rio de Janeiro sendo colocadas em execução e que começa a derrubar coisas. Hoje mesmo no jornal está falando da Praça da Bandeira. Então, de repente, na Praça da Bandeira, por conta de construir o tal de um dos piscinões lá, não sei o que, isso, aquilo, então simplesmente uma praça que há 2-3 anos se gastou 200 milhões de reais, está lá toda esburacada de novo. Quer dizer, e aí, como é que fica esse negócio? Não há uma prestação de contas? Por que que esta obra é feita? Sabe o que que é, companheiro? A cidade do Rio de Janeiro, ela é administrada sem planejamento. Não existe. Olha, até dentro das nossas casas,
Se nós não fizermos um planejamento, as coisas não vão andar direito, até dentro das nossas casas. Nós recebemos o salário, a família toda ganha o dinheiro, mas se não fizer o planejamento, como que deva ser destinado aquele dinheiro dos salários das pessoas, se não fizermos um planejamento, a coisa vai para o espaço, entendeu? Então, a cidade do Rio de Janeiro não tem planejamento. Por quê? Porque é uma opção do alcaide Eduardo Paes fazer a administração da cidade através de intervenções pontuais. As intervenções pontuais é a bel prazer, do jeito que ele acha que deve ser, do jeito que entende. E aí não é ele, porque quem define a política urbana para a cidade do Rio de Janeiro não é o alcaide Eduardo Paes, são as empreiteiras. É o AES, é o Odebrecht, é Carioca, isso daí. Esses sim, e esses não tem. E, inclusive, esse pessoal tem atuado na cidade do Rio de Janeiro, vanguardado exatamente pelo setor imobiliário. Pelo setor imobiliário, que não tem nenhum compromisso em fazer da cidade o espaço da vivência fraterna, solidária e democrática. Não tem esse compromisso. O compromisso deles, único e exclusivo, é com o lucro. É com o lucro, só com o lucro. Então, a vida das pessoas, aquele negócio que é uma briga nossa de transformar essa sociedade que aí está, para ver se realmente as desigualdades sociais comecem a ser reduzidas e, quem sabe, um dia a nossa utopia é eliminada. Isso daí não é preocupação deles. A preocupação deles é exatamente atender, né, às necessidades daqueles que, na época das campanhas, financiam as campanhas. E é exatamente o setor imobiliário, são as empreiteiras. Se você for aí na medicina de grupo, entendeu? O problema das escolas. Então você vê as políticas sociais da cidade do Rio de Janeiro totalmente relegadas a segundo plano. A política de educação totalmente relegada a segundo plano. A política de saúde totalmente relegada a segundo plano. A política da habitação. A política da habitação é um desastre. É um ato desumano da administração. Porque você chegar com o tal de Minha Casa, Minha Vida, mas levar as pessoas lá para Santa Cruz, não tem nada contra Santa Cruz, mas leva para Santa Cruz, uma área onde não tem escola por perto, onde não tem uma farmácia por perto, onde não tem um posto de saúde por perto, onde não tem um supermercado por perto. Ou seja, marginaliza exatamente a parcela daquela população empobrecida e injustiçada. Então isso daí é que nós não podemos admitir, porque na medida que você vai fazendo isto, dizendo que está dando casa para as pessoas, olha, eu vou só dar um exemplo. Eu sempre falo que, por conta dessas intervenções urbanas, justificadas exatamente pelo acolhimento que a cidade do Rio de Janeiro deva dar a dois megas eventos que estão previstos, que é a Copa do Mundial de Futebol 2014 e 2016 das Olimpíadas. Então, isto daí é um negócio que a gente tem que começar realmente a pensar. Quer dizer, o que está por detrás de tudo isto daí? Será? Inclusive, eu tenho dito aqui, hoje, se não me engano, no jornal O Globo, um dos arquitetos, um dos urbanistas convidados do exterior, convidados exatamente para este seminário, o Indiano, ele está dizendo aquilo que a gente sempre falou. Quer dizer, esse processo de exclusão, esse processo de remoção, esse processo de não participação, quer dizer, a população deixou de participar, ela não é ouvida, não há diálogo, não há diálogo. Aliás, não há diálogo nem entre eles, porque se você pegar a Secretaria de Urbanismo, não dialoga com a Secretaria de Obras, que por sua vez não dialoga com a Secretaria de Habitação, que por sua vez não dialoga com a Secretaria de Assistência Social, que por sua vez não dialoga com a Secretaria de Saúde e Educação, e por aí vai. Agora, se eles não dialogam entre eles, imagine conosco, com a gente. Ele é exatamente resultado daquilo que é administração pública, executivo municipal e a Câmara de Vereadores. As leis que são aprovadas na Câmara Municipal do Rio de Janeiro e que trata exatamente do uso e a ocupação do território do município, são elas exatamente responsáveis pelo que nós temos hoje, que é a apartheid socioespacial na cidade do Rio de Janeiro. Boa tarde a todos. Falar por último tem uma grande vantagem, que a gente pega muitas coisas que já foi falado e não vamos continuar falando a mesma coisa. Mas eu queria
Eu tinha preparado algumas informações sobre a bancada, mas eu achei muito importante começar pela pergunta que esse rapaz aqui fez. Ele faz a seguinte pergunta singela, depois de ter ouvido todos nós. E aí, o que que a gente vai fazer? Essa é uma pergunta constante. Eu saí de um programa de rádio agora, que dois ouvintes ligaram, mas vocês do PSOL falam muito, o que vocês vão fazer para mudar? Então é preciso que a gente entenda o que que pode fazer para mudar. Hoje, por exemplo, essa cobrança, o que que o PSOL vai fazer para mudar, ela pode ser feita em Itaucara e Macapá, onde tem prefeitos nossos, né? Aqui, por exemplo, no Rio de Janeiro, nós apresentamos uma série de propostas durante a campanha do Marcelo Freixo, candidato. A cidade do Rio de Janeiro optou por achar melhor, por exemplo, o prefeito que no dia seguinte da eleição aumentou as passagens de ônibus. Só não executou o aumento porque o Guido Mantega e a presidente Dilma não deixaram, mandaram segurar um pouco aqui, lá em São Paulo, aí não teve aumento dos ônibus. Mas hoje, por exemplo, já estão usando na negociação com os grevistas da Rio Ônibus exatamente essa questão. Nós não podemos pagar os 8%, os 15% que vocês pedem, que nós não tivemos o aumento das tarifas. Então, o que cada um de nós tem que entender em relação a isso? Nós precisamos, determinadas coisas, você só pode fazer se estiver no comando do governo. Ou seja, eu acabei de ouvir agora há pouco, nesse dia de homenagem ao Rio de Janeiro, uma das integrantes do governo, que é a presidente da Companhia Olímpica, que é a Maria Silvia. Ela dizia sobre a maravilha que é a cidade do Rio de Janeiro hoje, com uma nova concepção do atual governo. Ela fala, por exemplo, um dos pontos mais importantes é que o Rio vai ter 10 mil novos quartos de hotéis. Eu queria saber quantos quartos de enfermaria o Rio vai ter mais a partir de agora. Ela fala sobre o porto do Rio de Janeiro e a maravilha que é o porto, falando sobre a inauguração do museu, né? O museu vai ser inaugurado, mas tem dezenas de museus do Rio de Janeiro e outras instituições da cultura que estão jogadas fora e sendo privatizadas no governo do Estado. Quase tudo que é teatro pequeno está sendo privatizado por organizações sociais que vão lá contratadas pelo governo do Estado. Aqui no Rio é a mesma coisa. Ela fala do avanço importante que são as medidas de trânsito, como BRTs, etc., mas não fala no caos urbano causado. Nessa integração, do absurdo que da mesma maneira que queriam aumentar os ônibus, também não conseguiram os ônibus porque não havia interesse nacional no momento, para que o PIB não fosse lá em cima, acabou um PIBzinho, ó, mais pequenininho, 0,9% é o PIB que foi dado agora de manhã pelo IBGE, o menor PIB da história, ou seja, a produção nacional, claramente, um dos maiores PIBs desde que ele é levantado por instituições respeitadas. Menor deles. Que a avaliação do Ministério da Fazenda era de 1,5, 1,4, seria o PIB imaginado, e foi 0,9. Ou seja, claramente, numa prova de metas do governo federal em relação à economia, ele não passou. Ficou abaixo, teve uma nota vermelha, como era dito no passado, quando o Chico começou a dar aula nas escolas. Nota vermelha. Então, esses quadros mostrados, eu só estou querendo trazer isso para tentar lhe responder de alguma maneira. Ela fala mais ainda sobre um governo com sustentabilidade. Ela fala que o que vai ser importante para as Olimpíadas do Rio é o legado. Por exemplo, nós vamos ter a Baía de Guanabara limpa para as Olimpíadas. Já desde o governo Marcelo Alencar, lá atrás, que se gastou dinheiro, né, para limpar, para despoluir a Baía de Guanabara. E o resultado é esse. A empresa de transportes aquaviários, as barcas, S.A., depois de tanto mau serviço prestado, depois de diminuir uma série de embarcações, tem como prêmio um aumento absolutamente inaceitável das passagens de Niterói para o Rio de Janeiro, de outras áreas da cidade, inclusive aqui também dentro do governador. Mais do que isso, a Supervia é a mesma coisa, o metrô é a mesma coisa, o metrô do Rio de Janeiro é o único que é uma linha reta. Ou seja, essas políticas públicas ditas sustentáveis, você que eu lhe pergunto, estou tentando responder para você. Todas essas propostas, durante a campanha eleitoral, o pessoal, através do candidato majoritário, que era o Marcelo Freixo, apresentou propostas alternativas. A proposta que o PSOL apresentou para a campanha para a área de transporte não é a que está aqui. A proposta apresentada para a área do meio ambiente não é essa que está aqui. A proposta para a educação não é essa que está feita agora. Na linha pedagógica do governo do Marcelo Alencar e do PSOL, nós não teríamos banco imobiliário como ferramenta pedagógica. Nós não teríamos privatização da saúde.
nós não teríamos a questão que existe hoje no transporte do Rio. Não teríamos problemas que estamos tendo hoje, por exemplo, espaços para cultura seriam completamente diferenciados. Nós não teríamos esse problema que está aí acontecendo de entregar a cultura, a saída da cultura, a secretária estadual Ana Hatch, por exemplo, tem como saída clara para a cultura, privatizar a cultura. Vamos ver o município que foi entregue para o Partido Comunista do Brasil, para o presidente do PCdoB, hoje a secretária da Mulher no Rio de Janeiro, da cultura, um outro cidadão que achou importantíssimo, olha, ele achou, deu uma entrevista que achou o brinquedo Banco Imobiliário o maior sucesso pedagógico que deu para os filhos dele, o banco para brincar. Então, as nossas propostas, entendeu, são outras. Agora, você só pode implementar essas propostas se você estiver no governo. Se você não está no governo, é por isso que nós reclamamos muito. Nós já temos um caminho quando nós estamos no governo. É exatamente cobrar a mudança das propostas que acontecem. E as propostas nossas seriam viabilizadas se nós estivéssemos no governo. Quando você apresenta, como o companheiro falou há pouco aqui, o Renato Simo, uma proposta de CPI para discutir o erro nas internações compulsórias, a proposta não anda porque não tem os votos, porque a maioria do governo não deixa de prosseguir. Então, o que eu queria deixar claro com vocês é que nós temos que, durante esse ano, e reiniciamos essa semana o trabalho na Câmara de Vereadores, a nossa bancada ocupou as comissões que estávamos prevendo, claro que ninguém vai presidir comissão nenhuma, fizemos para o governo da prefeitura, para o governo do estado, para o governo federal, as mesmas propostas têm que ser levadas no dia a dia, para que o cidadão entenda que nós estamos criticando, mas criticando com propostas alternativas. Para todas essas áreas, as nossas propostas eram outras. Então, o que eu queria deixar bem claro é isso. Começamos esse trabalho e vamos na Câmara. Os vereadores do PSOL na Câmara vão insistir o ano inteiro em defender as nossas propostas e colocar bem claramente que nós temos opção e modificação em relação ao que acontece no transporte urbano, na saúde, na educação, na cultura, no meio ambiente e na área urbana, onde temos como ponto principal desse atual governo a venda do espaço público.